agora no Metrópolis. E naquela época nós conseguimos exatamente um casamento muito feliz, foi o casamento do movimento estudantil com a cultura popular. Formamos o Centro Popular de Cultura da UNE. A gente recebe agora um dos grandes pianistas da música popular brasileira, Hamilton Godoy, um dos fundadores do Zimbo Trio. E hoje tem novidade. Depois do premiado disco Hamilton Godoy Trio Volume 1, com o Pércio Sápia e o Marinho Andreotti, já tem um álbum novo a caminho, é o Volume 2, que deve ser lançado no ano que vem. E eles estão aqui no estúdio para mostrar uma música inédita pra gente. Thank you.
beleza. Milton Godoy, trio no estúdio do Metrópolis. Tudo bem? Vocês estão afiadíssimos para entrarem agora no estúdio, né? É, estamos preparados já para fazer essa gravação. Essa gravação do volume 2. Volume 2 do Milton Godoy Trio. Pois é, e tem o mesmo clima do volume 1, hein? Eu acho que tem uma continuidade, né? A gente ficou muito contente com o resultado que nós conseguimos naquele disco. E aí eu até falei, se a gente ganhar algum prêmio aí, esse disco, vai dar vontade de fazer o segundo, né? Porque aí é a carreira de um novo compositor, né? Que se apresenta. Eu acho isso tão interessante, você encarar esse momento da sua carreira, você que já gravou tantos discos, já tocou com tanta gente, e entender esse momento da carreira como um momento novo. Como eu é que é acho, isso? Eu acho, Adriana, eu estou muito feliz com esse ano, das coisas que aconteceram, a resolução da questão do Zimbo Trio, né? Fiz discos com os meninos, agora vou... Acabei de lançar um disco com a Léa Freire também. Ah, né? Que já está aqui na minha mão, ó, que então, eu ouço bastante. É um trabalho dedicado às composições dela, né? Uhum. Às partituras publicitárias, que eu sei que você vai fazer referência a esse trabalho, né? Entendi. Então, você vê, a gente tem que continuar se aprimorando e, enfim, abrindo novos caminhos, né? É. Essa é a minha proposta mesmo. Pois é, e essas composições do Hamilton, hein, gente? É algo para vocês fácil de entrar? Porque a composição é dele, mas tem uma participação muito forte da identidade de cada um, né? Sim. Bom, a gente tem que primeiro entender o que o Hamilton quer das composições dele, que geralmente tem encrenca para a gente poder... A gente tem que se preparar para tocar, mas, nossa, são músicas muito legais, que a gente pode... Também tem aquele momento que a gente pode colocar um pouco do nosso, né? Assim, uma música que tem muito swing, que tem momentos de improvisação, então... A música é muito legal. Pois é, e a gente rotula como isso? Rotular é tão chato, né? Mas sei lá. Mas então, quando eu acho que a própria palavra trio, né? Uhum. Já diz bem o que acontece, né? Porque são três pessoas tocando dentro de um mesmo caminho, sabe, Adriana? É diferente, né? Quando você faz uma proposta musical, como o Marinho falou, eu acho que o Perso pensa da mesma forma, né? Em que os três músicos têm a oportunidade de se... falar um mesmo idioma dentro de um mesmo caminho, né? Sem se despersonalizarem, mas dar a esse trabalho uma unidade, né? Entendeu? Onde apareça um som cheio de vigor, cheio de alegria, eu acho que é mais ou menos por aí, sabe? Acho que a música tem que passar isso para as pessoas, né? Quem diria que vocês abriram aqui para a gente? Foi inspirado no quê? Começou como? Esse título... Eu adoro essa história da história da música, sabe? Como é que o compositor... Depois de tanta coisa, né? Quem diria, Quem diria que algumas coisas fossem acontecer? A revelia da gente, né? Entendi. Então, depois de quase 50 anos de Zimbo Trio, né? Eu gostaria que tivesse completado o ano que vem, né? A gente... Poderia até terminar de uma outra forma, né? Mas eu fui impedido de continuar pelo de usar o nome, você foi impedido pela família. Então não é por vaidade minha, não. Por isso que eu gosto de falar isso para o público, porque nós sempre fomos muito prestigiados pelo público brasileiro, né? E o exterior também, né? Pelo nosso trabalho. Numa hora dessa acontece isso, né? Não, acontece não por minha, por meu motivo. Né? Não sabia nem que o nome estava... Que ele tinha registrado no nome dele, né? Então, dele a gente está falando de quem? Do Rubinho. Do Rubinho. Bom, não é Zimbo Trio, mas é Hamilton Godoy Trio. E Hamilton, eu queria falar de outro projeto seu, que são essas partituras publicitárias. Gente, é uma questão... É algo tão interessante que eu não sabia e que muita gente não deve saber, né? É verdade. Muitas músicas foram compostas no Brasil a pedido... Isso. Né? A gente fala que é comissionado, né? É. Ou como você falou antes comigo, encomendado. Encomendado. Né? Foram encomendadas. Na verdade, eram partituras antes da era do rádio, antes do rádio. Impressionante. E essas partituras eram entregues gratuitamente para as pessoas, para as mocinhas tocarem em casa, para os rapazes tocarem em casa. O Rio de Janeiro, naquela época, era conhecido como a cidade dos pianos, né? Então, a forma que eles encontravam de fazer essa publicidade era dedicando uma partitura para um dos seus clientes, né? Então, você vê lá a fábrica de Formicida, né? Como é que era o slogan, né? Ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva vai acabar com o Brasil. Então, a pessoa que fornecia esse veneno, né? Pegou e resolveu contratar um maestro, né?
para fazer uma obra e dava de presente, né? Dava as partes dessa. Pra... Quer dizer que essa propaganda ainda não podia ser difundida no rádio, não, o rádio ainda não existia. Mas né? Dentro da casa das pessoas, nos saraus, isso acontecia. Exatamente, acontecia. Dá um exemplo para mim. Por exemplo, Ernesto Nazaré, que nós conhecemos, né, que foi um grande músico, né, fez uma obra dessa assim também comissionada para o Odeon, que chamou Odeon, que era um teatro que tinha no Rio de Janeiro, né? Um cinema, na verdade. E antes do cinema começar, tinha uma hora, mais ou menos, de apresentação de música ao vivo, porque o cinema era cinema mudo, né? Uhum. Diz que o sucesso dele era tão grande que muita gente ia, pra como se fosse assistir o filme, mas, na verdade, queria ver o Ernesto Nazaré tocando, né? Ah, e uma dessas obras, acho que o público, algumas pessoas conhecem, chama-se Odeon. É uma obra famosa, famosa do Nazaré. Eu fiz um arranjo aqui, diferente, como ela é mais conhecida, né? Deu um tratamento na segunda vez. É. Vou mostrar a primeira parte só, para vocês verem como é que ficou. Um trechinho. Um, dois, um... E... Você, e tem um CD dentro desse livro aqui, né, com várias dessas composições que você também teve que pesquisar, né, amigo? A gente fez um trabalho, um pesquisador chamado Paulo Goulart, ele fez um trabalho interessante junto com o Dr. Geraldo, sob orientação da SPM, né, que encomendou esse trabalho, eles me passaram algumas partituras para mim dar uma opinião a respeito. E eu fiquei encantado com as músicas, eu falei, não, isso aqui merece um... Tem que sair da gaveta, né, o público tem que saber que isso já era feito, né? Uma coisa que já era feita antes de Villa-Lobos, né? Já era música popular brasileira, né? Usada para divulgar e coisas de qualidade. Por exemplo, essa música que nós acabamos de ouvir. Gente, esse é um outro clássico. Aqui interessante, que da época da gripe, antes da gripe espanhola, né? Já se fazia. Tem um micanol, que era um remédio que era usado. E eles encomendaram, o Álvaro de Souza fez em homenagem a um farmacêutico da época, né? Que é engraçadíssimo, né? Que chama Altamiro de Oliveira. Olha que linda essa música aqui, ó. Só com a música, não precisaria do remédio. Gente, música para remédio, adorei. Ó, Milton, muito obrigada pela presença de vocês aqui no estúdio do Metrópolis. E a gente aproveita bastante de vocês. Então, vou pedir mais uma música. Pode ser do volume 1 para a gente relembrar? Pode. E já de falar do volume 1, eu queria falar também que essa música foi feita dentro do CLAM, nossa escola de música, onde a gente continua. Hoje a escola continua só comigo, mas continua, né? 40 anos já? 40 anos de clã, de escola de música. Quem quiser estudar música, é só procurar e vai aprender tudo isso lá com a gente. Professor, hein? E a vocês todos, muito obrigado. Um beijo pra vocês. Por essa oportunidade, viu? Olha, eu vou até usar esse vestido aqui, ó, pra fazer uma graça. Vai pra lá, senão eu começo a olhar pra você e não acerto nada aqui. Um beijo. Obrigado, Adriana. Thank you.
batendo palma aí em casa? A gente também. No próximo bloco, você vê os vencedores do prêmio MASP deste ano. Até já. Que tal circular entre as obras de três artistas de gerações diferentes? Artistas que são destaque na arte contemporânea brasileira, hein? Pois a partir de amanhã, o Museu de Arte de São Paulo abre a exposição que reúne o trabalho dos vencedores da segunda edição do Prêmio MASP de Artes Visuais. Regina Silveira pelo conjunto da obra, Rodrigo Braga como artista emergente e Odiris Milasro com a melhor mostra. Ontem eu fui à premiação, dá uma olhada. Odiris, você ganhou por uma exposição que foi exibida na Galeria Vermelho. Sim, essa exposição eu exibi em junho deste ano. Ela chama-se Zero Substantivo. Antes eu tinha exposto na Bienal de Veneza, como um dos brasileiros em Veneza. Voltei para São Paulo e já montei a minha exposição. Como é que o livro está localizado? Qual é o espaço dele dentro da sua obra? Ele parece que é o centro da minha obra. Talvez seja o meu trabalho mais visto. Eu pesquiso muito e eu uso o livro como um escultor, ele usaria o mármore. Regina Silveira premiada pelo conjunto da obra. O que significa isso para você? Nossa, isso significa muitas décadas de trabalho. Conjunto da obra significa uma apreciação, um prêmio pelo percurso, o que para um artista é uma batalha diária de muitos e muitos anos. São quatro instalações de períodos diferentes, Regina? Elas são próximas, assim, de talvez duas décadas, mas eu hesitei junto com o curador, a gente trocou muitas vezes qual estava em que lugar e que deveria ficar contigo, mas a ideia era buscar quatro obras assim emblemáticas que marcassem, tivessem marcado a produção naqueles anos, né? Rodrigo, o que é ser um artista emergente? Artista emergente é uma denominação até curiosa, né, que deram hoje, assim. Mas, assim, é um artista que começa a trilhar sua carreira de uma maneira que não é mais, talvez, um jovem artista que está iniciando agora, mas que consegue, no meio disso tudo, continuar produzindo e trilhando uma carreira que se pretende também para o futuro, né? Um prêmio é um grande estímulo, além de um reconhecimento, é a possibilidade de fazer trabalhos novos e cada vez mais ousados, né, acreditando no que se faz. Rodrigo Braga é um artista que se joga de corpo e alma naquilo que a gente pode chamar de arte e recupera com isso uma antiga tradição da arte moderna que vem desde os anos 20 e 30, do uso do próprio corpo como forma de arte. A Regina Silveira parte para uma abordagem totalmente distinta, ela é artificial. Ela, por exemplo, retrata os mesmos insetos ou os mesmos animais, digamos assim, com os quais o Rodrigo Braga luta, ela os retrata de maneira artificiosa. Mas o fundo da mensagem é o mesmo, a presença do animal, a presença do natural entre nós. O Odiris tem uma relação um pouco diferente, mas a mão do homem está muito presente nos trabalhos dele. Nos livros que ele encontra, que ele recorta, nos livros que contam a história do homem. Então, no fundo, tudo se cruza. Ex-presidente da Uni, preso político torturado pela ditadura, anistiado, deputado federal por 4 mandatos. Memórias de mais de 50 anos de vida pública de Aldo Arantes, transportadas para as páginas do livro Alma em Fogo. Como é que você se tornou presidente da Uni? Na verdade, eu sou de Goiás e vim para Anápolis, o Rio de Janeiro, né? De Anápolis. Vim para o Rio de Janeiro para estudar na Universidade Católica, que eu era de juventude universitária católica, já tinha uma certa força política. E
A liderança, digamos assim, mais destacada naquele momento da juventude universitária católica era o Betinho, aquele Heber, Betinho da Fome. E o Betinho, então, é candidato pela JUC, presidente da UNE, mas não consegue ser vitorioso. Então, quando no congresso seguinte, a JUC já estava mais articulada nacionalmente, eu terminei, então, sendo vitorioso na eleição que elegeu, entende, o presidente da UNE. E naquela época nós conseguimos exatamente um casamento muito feliz, foi o casamento do movimento estudantil com a cultura popular. Formamos o Centro Popular de Cultura da UNE, né? Com o tio Cacá Diegues na área do cinema. O Goulart, né? Tinha Ferreira Goulart. O né? Ferreira Goulart, mas tinha o Vianinha, o Duvaldo Viana Filho, várias personalidades se projetaram na cultura, no cinema novo, no teatro engajado. Você viveu na pele também as perseguições e o clima de violência exatamente depois do golpe, né? É claro, quer dizer, a violência existiu, é evidente que depois do ato 5 ela se acirrou. Aí eu diria que houve, digamos, um processo de fascistização, quer dizer, do golpe militar. Quer dizer, aí eles passaram a utilizar o método da tortura, da violência, do assassinato de forma sistemática. E aí, entrando nesse período mais complicado, você narra no livro duas prisões, inclusive sessões de tortura, né? Depois que vem o golpe militar, eu passo um ano no Uruguai e retorno na clandestinidade com o Betinho. Aí nós lançamos, na época, o movimento MCD, Movimento Contra a Ditadura. E lá em Alagoas, então, nós tínhamos um trabalho de formação de quadros camponeses. E eu termino, então, sendo preso. Sou preso eu, um companheiro também, o Gilberto, que era de Goiás, com as esposas, respectivas esposas e filhos. Tem um capítulo em que você fala das suas leituras na prisão. E daí sai o título do livro, não é isso? Exato. Você podia contar quais eram essas leituras? Leituras de Marx, de Engels. Mas fiz leituras muito interessantes, né? Como, por exemplo, o Fausto, que foi o livro do Goethe que mais me impressionou. E eu, inclusive, o título do livro, Alma em Fogo, se deve exatamente a uma passagem em que o Fausto diz que as pessoas só conseguem convencer os demais se tem a alma em fogo. Acontece de amanhã a domingo o encerramento da Quebrada Cultural. Ao longo do ano, o evento levou atrações culturais às zonas periféricas da cidade de São Paulo. Desta vez, as apresentações serão no bairro do Rio Pequeno, na zona oeste da cidade. Um dos destaques é o Metá Metá, que toca no sábado. E quando é de graça, tudo fica melhor, você não acha? Então fique com o Metá Metá e o Metrópolis volta daqui a pouco. Sharon Jones and the Dap Kings acabam de lançar clipe novo. Ain't No Chimneys in the Projects está de acordo com a época natalina. Porque uma tradução livre seria algo como... Não existem chaminés na quebrada. Então, por onde o Papai Noel chegaria? Vai pensando nessa e a gente encerra o Metrópolis com Sharon Jones. Até amanhã. Tchau, tchau. Ain't no chimney in the project.
quando teve lugar